ali acelerando a R3, hein? Vamos ver se o Celinho vai acelerar na reta aqui, hein? Vamos ver se essa R3 anda mesmo. Vamos, Celinho, acelera essa magrelinha, velho. Vamos ver se eu vou dar pau nela de quarta, hein. Ah, já tá indo. Fui. Aqui não, R3. De quarto não deu pau na R3 não, hein? Vixe, anda mesmo, meu filho. Mas a MT-03 e a R3, cara, as motos boas, tá? Anda bem. Galera acelerou aí, as motos foi de boa, tá? E atrás deles tem uma retinha aqui, eles já tá longe já, ó. Agora não apanha eles mais não. Galera do bate e volta aí, a turma boa aí. Pessoal, a Gladys, a corrente tá indo pro saco mesmo, tá ajustando demais. Hoje já ajustei antes de viajar lá pra Guarapari, né? Aí eu vim embora. Deve ter rodado uns 1000 km naquela viagem. Depois fiz mais uma viagem de 200 km. E depois fiz uma outra de uns 360 km. Essa semana. Só essa semana eu devo ter rodado aí uns 360, mas uns 560 km. Então eu rodei uns, vamos arredondar uns 1600 km. Desde a última vez que eu ajustei a corrente, né? E hoje eu tive que ajustar um pouco mais, porque tava bem bamba. Ela tá bem oval, né? Um lado fica um pouco mais justo e o outro lado tá bem bamba. Aí hoje eu dei mais uma ajustada antes de sair. E pegar a BR aí com corrente bamba é perigoso. E minha corrente já tá pra chegar aí. Agora esperar chegar pra trocar. Ficar confiando em corrente assim, quando ela começa a ficar bambeando direto assim, que qualquer hora pode arrebentar, dar algum problema, né? Não vou esperar isso não. Até uns 20 mil, bem dizer, ela não dá ajuste nenhum, cara. Só ajustava mesmo é quando ia trocar um pneu, não tem assim. Mas depois dos 20 mil aí,
galera já pode preparar aí já para comprar o kit de transmissão novo. E não adianta, ah, eu cuido da minha corrente, eu lavo, sei o que, eu também lavava, sempre usei lubrificante, né? Eu tô usando motor e tudo aí, mas não tem jeito não, meu filho. Agora, igual ela tá aqui aí, não sei quanto tempo que ela vai durar, né? Você olha assim, o aspecto dela tá bom. Mas esse negócio deve ficar dando ajuste constante aí. Pra moto de média e alta cilindrada, isso não é bom não, né? É sinal que ela tá desgastando. Vou esperar aí, tá numa viagem, às vezes tem alta velocidade na BR aí e tem arrebento. Vou esperar isso não. É isso aí, galera. Rolezinho de hoje aí, chegando ao fim. Rolezinho rápido, mas foi bom demais. Pessoal, se inscreve aí, dá um joinha pra nós aí, fortalecer o canal. Hoje é sábado, segunda, trocar o pneuzinho da Gladys, colocar o Anjo GT nele, pneu traseiro, porque esse aqui já foi pro saco. Aí fazer um videozinho lá da troca, depois do balanceamento, mais um, né? Fazer mais um videozinho aí. Já passou da hora eu trocar o óleo da suspensão. Tá faltando é tempo mesmo, tá? Tem que fazer esse vídeo. É bem trabalhoso, né? Trocar esse, tem que desmontar essa frente toda. Isso que eu não animei ainda. Mas vai rolar, hein, galera. Galera, hoje cedo eu ajustando a roda da moto. Às vezes a gente dá um aperto tão grande na roda e não tem noção, né? Aí a corrente tá bambeando muito. Aí antes de sair ela tava bem bamba. Aí eu falei, vou dar uma ajustada nela. Eu fiz o ajuste e apertei com a chave um pouco assim na mão. Eu falei, vou dar um aperto aqui com a chave e depois eu uso o torquímetro só pra colocar o torque certo aí e acabar de apertar. Aí eu dei um apertinho assim com a mão, rapaz. Dei uma rochada com a mão. Tenho a chave 27, né? Apertei o parafuso. Falei assim, agora o resto eu vou ajustar no torquinho. Logo eu coloquei os 10 kg de torque. O parafuso deu uma mexidinha e já estalou. Já deu os 10 kg. Então, às vezes a gente aperta demais, rapaz. Se fosse antes de eu usar o torquinho, não ter o torquinho, tá doido, pô. Eu ia pongar naquela chave ali, meu filho, apertar ela até não ir mais, né? Ou seja, eu ia colocar uns 15, 20 kg de torque ali. E sem necessidade, tá, pessoal? Então, o torquímetro aí é bom demais. Uma ferramenta aí que quem gosta de fazer a manutenção da moto em casa... É bom ter, tá? Não é tão caro. Paguei um cento e... Não lembro quanto que eu comprei. Não sei se foi 170. Não tem assim no Mercado Livre. Então é uma ferramenta boa demais. Tem que comprar o soquete 14 mm para soquete de 1/4,
pra usar o torquímetro agora na próxima troca de óleo. Apertar o bujão da moto, o bujão do cárter, né? Essa semana um chegado meu me falou que o pai dele comprou a moto. Aí no outro dia foi fazer a troca de óleo da moto. O abençoado cara da oficina lá roçou a rosca do bujão lá, velho. Na verdade é a rosca do cárter, né? Que ela é de alumínio. Galera, aperta demais. Às vezes já tava até já vinha ruim já, né? Aí o cara vai, pega e dá mais uma rochada boa. E não tem necessidade, galera. O segredo aí do bujão do cárter é você trocar constantemente aquela arruelinha de vedação. É baratinho, cara. Você compra em loja de parafuso. Você compra a arruela de alumínio em loja de parafuso. Eu mesmo compro aqui, pago R$1,50. Tem lugar que pode ser até mais barato, ficar aí R$1,00. Entendeu? Então o negócio você pode trocar aí a cada duas trocas. Ou até mesmo cada toda troca. Toda troca talvez não tenha necessidade, não. Mas é bom para evitar isso, você não ter que dar um aperto grande ali e correr o risco de roçar a rosca. Aí o pai desse chegado meu mesmo pagou R$300 para fazer a rosca de novo. E como se diz, costuma não ficar um trampo ainda 100%, né? Igual da, o óleo da CGzinha da minha mulher que eu troquei. Nossa, tá doida, rapaz. A arruelinha, ela já tinha esmagado tudo que já tinha que esmagar. Ela não ia mais não, mas tá toda deformada. Então é bom trocar aí. Fica essa dica aí, pessoal. Beleza? Valeu, deixa um joinha pra nós aí. Falou!